Daí galera, Adriano Daca. Hoje o destino é a Cachoeira do Burim em Jacinto Machado. Vou pegar uma rota alternativa, vamos ver se vai dar certo aí. E bora pedalar! Eu que tava sem fruta. Muito obrigado, hein? Agora me dei bem. Olha a feirinha aí, ó. Então chego ali comprar alguma coisa. Uma bergamota, uma sem banana. Bergamota, uma sem banana. Chegando aqui em Vila Conceição, a gente entra, porque essa rota é mais curta, tem mais estrada de chão, mas é mais curta. Eu, como gosto de estrada de chão, vamos por aqui. Chegando aqui no Mercado Cardoso, entramos, encaramos. Sorte que tem o MAPS aqui, senão eu tava ferrado. Eita, acho que deu de subida. Ali já tá a Serra Geral e aqui tá descidinho. Deve faltar uns 2 km pra Cachoeira do Burim. Ufa! Então, 300 metros. Já tive mais longe. Bora lá. Tem um pocinho para tomar banho. Deixa eu... É massa, cara. Toda aquela subida, toda essa quilometragem, mas eu gosto, né? E eu sei que tem muita gente que gosta de natureza. Agora é a hora do lanche. Faltou o sol, só. Tudo muito bom, tudo muito lindo, mas tem a volta, né? E eu não sei qual a rota que eu vou fazer, se eu volto pelo mesmo lugar ou se eu pego um asfaltinho, né? Pensando, porque é subida pra caramba e já tá tarde, né?
E é mais fácil se perder no asfalto do que no meio do mato. Mas vou avaliar ali na frente. Falou, galera. Cachoeira do Burim. Muito massa. Tá com pouca água, segundo o senhor ali. Mas é muito linda. Vale a pena. Tô vendo muitos vídeos ali do Breno, do Rafa, do Léo principalmente. E os caras viajando e dos canelas de aço também, eu diria lá. Eu tô programando uma viagem também. Depois que passar essa pandemia. Mas cara, a reflexão é a seguinte, tem muita coisa pra ver próximo da gente. Muita coisa, muita coisa. Então, bah, a gente quer viajar em outros países, outros. Mas cara, não conhece a sua região. Então assim, ó, vale a pena dar uma focada aqui na região. E tem muita coisa bonita. Cada região, cada local do Brasil aí deve ter muita coisa legal. Então, é isso. Isso. E desce. Então, voltando de boa, porque eu sei que vai dar tempo de chegar durante o dia ali na 101, na BR-101. Daí ali eu boto os farolzinhos, certo. Resolvi voltar pelo mesmo caminho, bem legal. Chegando aqui na Vila Conceição, já tô na 101. Resumo do passeio, enquanto tem restinho de luz. Cara, passeio top demais. Cachoeira do Burim, em Jacinto Machado, recomendo muito. De Torres deu 47 km com... É, um trajeto ali que se tu botar no Google... Ele vai dar esse trajeto, é o mais curto. Porém, chega lá aos 43 do primeiro tempo, tem uma subida massa, assim, bem forte. Mas qualquer coisa empurra a bike. E vale muito a pena, cara. Vale muito a pena. Então é isso aí. Como o Léo me inspira, como o Breno me inspira, como o Rafa me inspira. E muitos outros aí, os canelas de aço. Os pernas de aço, os gurizinhos, mas os canelas de aço também sim. Eu era lá do grupo lá de Torres. Aí, sentou já tá aqui. Então o que sirva de inspiração, assim, buscar caminhos novos. Na sua região mesmo, tem muita coisa próximo da gente que a gente desconhece. E muito legal, pô, 47 km aquela cachoeira. O senhor falou que tinha pouca água, mas tem épocas que tem bastante água lá. Tá muito seca aqui na nossa região. Pessoal, bora pra Torres. Vou pelo Passo de Torres. E vou sinalizar a bike aqui, parar pra botar uma jaquetinha que tá frio. E é isso aí. Galera, valeu. Até a próxima. E vamos pedalar, né, galera? Turma do sofá aí, sai do sofá e vai dar um giro aí. Nem que seja em volta da quadra. Coração, fui.
Mas vá, entrando no Rio Grande, vou procurar um bailão e dançar até. Mas bem capaz, né? Já tô na capa da gaita. É só pra chegar em casa. Mortinho. Então tá. Rio Grande do Sul. Uhul.